Olha pra aí. Olha pra casa como é que tá, gente. Ó. Largaram aqui na torneira do banheiro ligada. Quarto, banheiro. Tudo. Olha meu quarto como tá. Olha meu quarto. Meu Deus do céu. Olha, gente. Minha cama. Olha. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Tá começando aqui mais um vídeo no canal. Sim, meus amores, minha casa encheu de água, gente. Eu vou contar pra vocês como foi que aconteceu. No momento aqui, a gente já conseguiu secar toda a água do chão, tá bom? Mas esse videozinho que vocês viram aí, gente, foi o vídeo real, foi o vídeo de ontem, sim, ontem à noite, quando a gente chegou. A gente deu uma saidinha e quando a gente chegou, gente, a casa tava inundada de água. Por quê? Por causa de um descuido, eu vou contar pra vocês. Não cometer esse erro na casa de vocês, tá bom? Já aconteceu isso aqui duas vezes aqui em casa, mas na primeira foi bem pouca água e essa vez aqui agora parece que a casa tava, não sei nem quantos mil de água tinha nessa casa, porque tinha bastante água, a gente deu trabalho pra gente tirar essa água tudo, a gente passou uma hora de relógio tirando água da casa e foi horrível, fora os móveis que molhou, estragou, que eu ainda vou ver ali, que é que vai prestar, que é que não vai, muita coisa molhou, gente, e aí, complicado. Ainda bem que as camas, o pé é alto, não deu pra molhar a cama. Mas eu não sei o que é que ia acontecer se subisse mais o nível de água. Que ia molhar tudo mesmo. Como você sabe, todo dia que falta água, você chega água de noite. Durante o dia na torneira não tem água, nem no chuveiro, nem canto nenhum aqui na torneira. Só no tanque, no reservatório embaixo, no chão, né? A gente bota no chão o reservatório. Porque não tem a base ainda. Aí, meus amores, a gente saiu. E Enzo deixou a torneira ligada do banheiro. Onde escova os dentes, só que não tinha água, gente, como eu expliquei pra vocês. Só que aí, no que ele deixou ligada, na hora que a água chegou, a gente não tava em casa. Então ele esqueceu de ligar a torneira, já aconteceu isso uma vez, agora pela segunda vez. Mas dessa vez foi bem maior mesmo. Porque largou bastante de água, a gente teve muito trabalho pra tirar essa água toda dentro de casa, foi o maior trabalho. E eu quero deixar um alerta pra vocês, gente, pra vocês nunca deixar isso acontecer na casa de vocês, porque é horrível você molhar suas coisas. Então tome bastante cuidado ao sair, vocês confira as torneiras de vocês, confira o chuveiro, confira as torneiras, se estão desligadas, se estão fechadas, porque se na casa de vocês falta água, você tem que tomar bastante cuidado, igual como aqui em casa, que já aconteceu duas vezes já. Então vocês conferem a torneira de vocês que estão aberta, tá bom? Que é pra quando a água de vocês chegarem, vocês não ter a sua casa alagada, igual como minha casa já aconteceu duas vezes e eu ter que perder as coisas por conta disso, gente. Aí hoje, no dia seguinte, a gente ainda tem marca de água pelo chão, ó. Tá vendo? Marca de água pelo chão, na casa toda. O sofá tá aqui ainda, saiu o dia todo hoje, não deu pra colocar no sol. Ó, o sofá tá tudo molhado aqui ainda. Aqui também tá tudo molhado, ó. Tudo molhado, só para de água. Ó. Ó. Tudo sofá de água. Então vou colocar o sofá tudo lá fora. Vou lavar esse outro sofá tudo lá. Amores, deixa eu falar pra vocês. Agora é 9 horas da noite. Quinta-feira. 9:12 da noite. Gente, eu tô começando uma nova rotina aqui em casa. Porque algumas coisas mudaram aqui em casa. Eu vou estar explicando pra vocês depois, tá bom? No finalzinho do vídeo. Agora vamos falar pra vocês que a água não chegou aqui em casa ainda. Como vocês sabem, eu moro na zona rural e todo dia falta água porque eu não tenho ainda a base do tanque em cima para colocar o tanque. Eu tenho um tanque, porém, tá ali embaixo no chão, então a água não cai na torneira, não cai no chuveiro, não cai nas coisas, sabe? E eu preciso fazer uma base de cimento, de concreto, para colocar o tanque em cima para quando a água chegar, já cair no chuveiro, na torneira e eu ter água reservada em casa. Aí, gente, a gente fica nesse sofrimento todo dia, esperando a água chegar, 9, 10, 11 horas da noite, para poder aparar a água, para no outro dia a gente usar. Ou senão, se a gente quiser lavar prato da torneira, tomar um banho no chuveiro, a gente tem que esperar ela chegar de noite. Tem muito prato ali na pia pra lavar. Eu quero fazer algumas coisas aqui, adiantar o almoço pra amanhã, porque Marcos, ele começou a trabalhar. Ele leva o almoço dele pro trabalho. Ele leva também o café da manhã. É uma nova rotina pra mim. E tá sendo, no começo, sabe, sendo bem cansativo, porque eu tenho que me adaptar primeiro. E todo dia a gente acorda 5 horas da manhã, gente. Então é bem cansativo mesmo, sabe? Aí agora, eu tô esperando a água chegar ali, vou lavar prato, vou organizar as coisas, já comecei a lavar o banheiro. Aí vou lavar prato, vou lavar, terminar de lavar o banheiro que eu comecei, vou fazer, adiantar o almoço, porque ele leva almoço, já expliquei pra vocês. Se eu puder adiantar pra hoje, pra amanhã, já de manhã, pra ficar mais suave pra mim, vai ficar bem melhor. Aí,
E tem a horta para molhar. Eu molho todo dia a horta de noite. Essa hora, 10 horas da noite, 11 horas da noite, estou molhando horta, gente, porque não tem água. Então, eu molho duas vezes por dia, né? De manhã e de noite. De manhã eu tenho que acordar 5 horas da manhã, porque senão não vai ter água mais. A água começa a chegar assim. Começa a chegar 10 horas da noite, 11 horas da noite. E 5 horas da manhã, 5:30 da manhã, ela já acaba. Então, 5 horas da manhã eu acordo cedo para poder molhar a horta, para pegar água na torneira ainda. Gente, a água tá chegando agora, vai dar 10 horas da noite. Tá bem escuro aqui. Tô aqui com o Júlio, ó, puxando a mangueira. Ó, Júlio. Puxando a mangueira, ainda tá aqui, descalço. E a gente vai molhar a horta, gente. Não dá pra ver direito, direito, mas aqui é rúcula. Tá vendo? Rúculazinha. Aqui são tudo pé de tomate. Ó, tomate, tomate, tomate. Tem até muito tomate já aqui, ó. Ó, muito tomatezinho, tá vendo? Muito tomatezinho. Tá no chão caidinho, tem que levantar, ó. Tomatezinho, ó, gente, ó, tomate. Molha minha mão, não. Aqui tem mais tomates, ó. Tomate, tomate, tomate. Tem bastante tomate, gente, ó. Isso aqui é um pezinho de melancia. Eu não gosto de estar mexendo pra não mexer na rama, porque aqui é meu pezinho de couve, gente, ó. Só que aqui as lagartas começam a comer, aí eu vou ter que botar algum remedinho. E aqui tem muita coisinha misturada, aqui é hortelãzinho miúdo, ó. Enzo molha bastante, viu, Enzo? Porque faz muito sol. Gente, o sol tá muito, muito quente. Tem muita coisa que tá murchando, tá ficando, sabe? Aqui é pra molhar bastante, gente, ó. O calor aqui tá complicado. Aí as plantas precisam receber bastante água. Você tá vendo, gente? A água tá vindo cortada, ainda falhando, ó. Tá falhando porque tá chegando agora. Enzo tá aqui brincando com o Julia o dia todo, esse menino brincando. Aí, por isso que eu tô molhando bastante, porque o sol amanhã vai vir, né? Muito quente. Talvez esse dia tá todo de sol quente. Aí eu tenho que. Ó, a água tá falhando ainda, ó. Só vai chegar boa, boa mesmo. Lá pra 11 horas da noite vai cair boa. Mas por enquanto. Lá na torneira dentro de casa não tá caindo ainda. Gente, aqui é um pé de chuchu, ó, que eu plantei, ó, gente. Pé de chuchu, ó. Trouxe da casa da minha mãe. E aqui, gente, mudinhas que eu vou fazer, ó. Aqui é tudo mudas, ó. De. Pimentão, eu somei aqui, nasceu, ó. Aí eu vou fazer as mudinhas nos copinhos, né? Pra separar daí. Aí eu tô molhando tomate aqui, ó. Bastante tomate e os coentros. Vou molhar também o coentro. Ah, ali tinha um pé de jiló grande já com flor. O Júlio comeu todo. O Júlio regaçou todinho. Eu vou deixar um videozinho pra vocês verem. Eu gravei pra mostrar pra vocês o que o Julie fez. Eu vou estar mostrando aí no meio do vídeo, tá bom? Estão ali correndo. Vocês veem aí a voz de Enzo. Marco já foi dormir, que ele tá trabalhando, acordando todo dia cedo. E eu tô aqui com o Enzo. Só vou dormir depois que eu molhar essa horta, depois que eu lavar os pratos, depois que eu fazer minhas coisas. Mostrar minha rotina da noite pra vocês aqui, minha rotina noturna. Vou adiantar alguma coisa também ali. De café logo pra amanhã. Vou esse pé de limão aqui agora, ó. Esse limão nunca botou um limão. Esse limão é de enxerto. Mas nunca botou. Tá com as folhas até bonitas. Mas aí, ó. Vou mostrar pra vocês as folhas dele, ó. Ai, ó. Buraco que o Júlio faz, ó, gente, ó. Buraco que o Júlio faz. Gente, ó, pra ali. Pegando a minha mãe, ó. Pegando a mangueira, gente. Eu aguento com Julie, eu aguento com Julie, gente, eu não aguento com Julie. Nossa, pede limão, parece que limão bota, porque limão tá caro, né? Gente, a água ontem demorou muito pra chegar na torneira aqui dentro na pia. Demorou muito, eu tava morrendo e cansada. Com a alergia atacada, gente, tô com rinite atacada, por isso que eu tô com essa voz, tá bom? Vocês viram aí no vídeo aí, eu com essa carinha de cansada, de. É também porque eu tô com alergia, aí eu fico assim mesmo. Aí agora eu tô molhando cuscuz, gente, pra poder preparar a marmita de Marco pra lá pro trabalho, que ele leva o café e leva o almoço. E eu vou estar adiantando aqui e vocês vão acompanhando aí comigo, tá bom? Gente, como a água chegou ontem tarde e eu não adiantei alguma coisa de carne pra Marco levar hoje, eu vou estar cortando aqui uma calabresa e vou estar fritando. Aí ele vai comer tanto no cuscuz como no almoço, que eu já fiz o macarrão também, o feijão, só vou esquentar. Já era 5:30 da manhã, a água já tá faltando já. Enquanto eu molhei o cuscuz, cortei a calabresa, já fritei a calabresa. E agora
A água tá faltando, gente. Então, eu vou aproveitar aqui para lavar alguns pratos correndo, porque se ficar faltando um pouco, eu lavo mesmo no balde. Então é isso, vamos lá acompanhar. Então, gente, 5h30 já tá pronto aqui já. Já organizei ligeiro, que o Marcos já vai sair. Ele sai 6h40, então tem dias que eu me atraso um pouco. O feijão tá aqui embaixo, gente. Eu vou mostrar pra vocês, ó. E o macarrão tá por cima. Ele não gosta de farinha. Aí eu coloquei aqui o cuscuz com calabresa e manteiga e o macarrão. O Marcos já acabou de sair. Eu já preparei aqui meu cafezinho também. Aproveitar que tá quentinho. Eu fiz um Nescau pra mim, tá? Então, meus amores, agora falta 4 minutinhos. Deixa eu ver. 4 minutinhos para 6 horas. Marcos acabou de sair. Eu tive que correr adiantar o café dele e o almoço para ele poder levar a marmita dele. E só depois que eu tenho que. Aí eu deixei os pratos, comecei a lavar os pratos. E água, tinha água na torneira ainda. Só que aí eu tinha que parar, porque se eu fosse lavar prato, não ia dar tempo de fazer preparar a marmita e o café dele. Aí eu larguei o prato lá. Aí agora, como foi olhar, já não tem mais água. Vai dar 6 horas ainda, a água já acabou. Como eu falei para vocês, aqui quando dá 5h30 da manhã, a água já acaba. Aí fica durante o dia todo sem água e só chega agora de noite. Aí só que eu tenho um reservatório ali embaixo, eu vou pegar de balde para lavar. Mas esse sofrimento vai acabar, gente. Eu tenho certeza, eu tenho fé em Jeová que vai acabar esse sofrimento. A gente só precisa mesmo de uma base. A gente vai fazer uma base de concreto. A gente vai resolver, agilizar logo isso. Porque se a gente fazer a base, colocar o tanque em cima, colocar a boia lá tudo direitinho, a boia como a gente tinha aqui. Então a gente precisa fazer uma estrutura lá fora para colocar o tanque lá fora. Para o tanque encher e distribuir para as torneiras aqui dentro de casa, entendeu? Mas eu garanto que não vai gastar muito. Aí vamos organizar logo isso, gente, porque é muito difícil, gente. Vocês estão vendo aí a minha luta, como é, sem água. Aí agora a água acabou, eu vou ter que estar lavando prato de balde, estou gastando mais água. Para lavar, e é bom você estar lavando, abrindo a torneira, que é bem melhor. Aí agora eu coloquei meu cafezinho, como eu mostrei para vocês. Sentei aqui, estou esperando eles acordarem. Vou acordar eles às 6h30 da manhã. Pra ele ir pra escola, aí já vai começar outro processo de arrumar isso. Ele se arruma sozinho. Só que tem que acordar ele. E ele demora pra acordar, porque fica com sono. Vocês sabem como é criança, gente. Imagina nós que é nosso pra acordar, dá trabalho. Ainda mais uma criança, né? Aí ele tem dificuldade pra acordar. Aí eu tenho que estar chamando 2, 3 vezes, às vezes 4, 5 vezes pra acordar. E aí é isso, gente. Aí eu vou tomar café. Assim que eu terminar de tomar café, às 6h30 eu vou acordar ele pra se arrumar pra ir pra escola. E é isso. Ai, gente, eu vou começar aqui a lavar os pratos. Já tomei café, como eu já mostrei pra vocês. Já acordei isso. Gente, eu tô agoniada, né, por causa da minha alergia, tá bom? Ainda mais nessa frieza quando eu acordo de manhã. Já acordo cedo. E também, eu tenho alergia a poeira, essas coisas, fumaça, poeira, essas coisas. Então, nesse tempo aí. Vai me atacar bastante. Eu tenho que estar tomando um antialérgico. Esses dias aqui em casa, meu antialérgico acabou. E eu tenho que estar comprando para poder tomar. Aí, por isso que eu tô com o nariz irritado. Não tô gripada, tá bom? Não tô gripada, não tô corizando. Não tô com febre, nada disso. É só mesmo a alergia. Já conheço já o meu corpo, tá bom? Aí, eu vou estar lavando, o prato aqui, ó. Vou começar a pegar água lá fora, no balde. Pra adiantar aqui, porque eu vou dar uma saidinha e eu vou começar a editar logo esse vídeo. Que aí esse vídeo vai sair hoje na sexta-feira, tá bom? E é isso, gente. Acompanha aí comigo o finalzinho do vídeo, que eu vou só lavar os pratos pra finalizar o vídeo com vocês. Acabou. Ah, me virou. Vamos lavar a primeira pia, deixar a pia limpa. Thank you.
Gente, pia agora já tá limpinha, ó. Tá vendo? Lavadinho já. Não tinha muita louça suja. Panela que eu já lavei, já guardei, tá bom? E a pia ficou limpinha, tá vendo? Agora só é manter limpinha, né? Até o final do dia. Então, meus amores, o vídeo de hoje é ficando por aqui, tá bom? É, já lavei os pratinhos, como vocês viram. Gente, agora eu vou descansar um pouco. Já saí hoje, já cheguei. Agora eu vou tomar um banho, vou descansar um pouco, tá bom, gente? Vou começar a editar o vídeo pra soltar pra vocês hoje, na sexta-feira, tá certo? Então é isso, gente. Muito obrigada pelo carinho de todos vocês que estão chegando novo por aqui, tá bom? E é isso. Um grande beijo pra todos vocês. Um ótimo final de semana pra todos vocês, tá certo? Então era esse o vídeo de hoje. Mostrei pra vocês tudo o que aconteceu aqui, desde o comecinho, tá bom? Tchau, tchau. Até o próximo vídeo, gente.